Até o mato já foi, tinha aí, ó. Meteu o carro ali dentro de molhar e arrombar com comida. Os dois já chegando na veia d'água agora, já tava dormindo. A média apaga o fogo, quanto indício aqui na frente. Tá ralo ainda, ali, tá no fundo. Será que ela tava preta pra ficar na ponta, né? Olha esse derruba a ponta de ver, né? A janela aqui vindo. Agora o negócio. Quem olha a água pra tomar.